Quando vem, dependendo do que você chama, mesmo um fractal de um que seja da merda, ele pode embustiar tudo. Teve até bruxo que chamou os homens aí de, não vou falar nome não, que acabou com tudo. Aí, quando faz as oferendas das coisas, eu penso muito nas oferendas. Certas oferendas faz evoluir, certas oferendas faz descer. Salve, meus irmãos! Se inscrevam no canal, deixem o seu like, compartilhem o vídeo, não esqueçam de comentar. As informações e as redes sociais estão sempre no corpo do vídeo à esquerda e na descrição do vídeo. Olha, e não se esquece de mim, hein? Acesse nosso canal, Casa Nossa Senhora do Rosário, clique no sininho, inscreva-se no nosso canal e acompanhe todos os nossos trabalhos espirituais. E bom vídeo a todos! Só que eu tranco, sabe que eu destranco, sabe minhas correntes, sabe minhas trancas, sabe todos os meus cadeados, sabe minhas porteiras. Sabe, seu dono, o senhor tá aí, é. Salve, seu Tranca. Muito boa noite. Seja muito bem-vindo. Muito obrigado pela gentileza. Tá uma gentileza, senhor, hoje, por quê? Tá Ah, querendo alguma coisa, meu? eu sempre sou gentil, seu Tranca. Eu tinha me esquecido desse detalhe. Eu quero de sempre, seu Tranca. Qualquer conversa que eu tenha com o senhor é um aprendizado muito grande, então eu gosto de aproveitar muito essas conversas que nós temos, sabe? Hoje eu vim para contar causo. Contar um causo e um causo com certeza vai dar continuidade nas conversas de nós. Vamos lá então, o que que o senhor quer contar hoje? A mulher chegou para mim e perguntou se eu vou para o céu, se Exu vai para o céu. Ué? Tô curioso para saber o que que o senhor respondeu. O que que era para responder? Não faço ideia, seu Tranca, porque a compreensão que eu tenho de céu e de inferno não é nada parecido com o que a maioria das pessoas tem. Então, acho que eu não saberia o que responder. Tem que dar uma aula gigantesca. Mais de uma vez chegaram para mim e falaram assim: antes de vir para cá, onde é que o senhor estava? Eu falo: sempre no inferno. Eu estou sempre no inferno. E o senhor sabe onde fica esse inferno? Aqui. Ah, é, lógico, é. Eu estou correndo nesse inferno de vida que vocês fazem aí. E é do inferno que eu estou vindo para poder trabalhar, falar com vocês, fazer transmissão da palavra. Mas é sempre assim. Quando eu estou falando, você está no inferno, no precipício. Que o precipício é justamente onde vocês estão andando. Aí, sobre essa pergunta, se Exu vai para o céu? Oi, dona, eu vou falar uma coisa para você. Gostaria de não. Se for a chatice que todo mundo fala. Mas eu vou falar uma coisa para o senhor. É capaz até que eu passe na frente de muita gente que se diz santa. Porque o serviço que eu faço aí no inferno para poder salvar é serviço que muito anjo não faz. E é serviço que vocês mesmo encarnados aí não tá fazendo. Então não adianta nada ser bom religioso, ser bom em isso, falar que é bom e não agir bem, porque na hora de fazer o serviço é eu mesmo que faz, eu e muitos daqueles que vai mexer na latrina da vida. É a mesma coisa se você chegar assim nessas nação que permite vir estrangeiro de país muito pobrinho, que vai trabalhar na latrina. Pois é, eu trabalho na latrina. Eu trabalho na latrina justamente para limpar os caminhos daqueles que não conseguem se livrar de onde os espíritos mais evoluídos não conseguem nem se aproximar. Porque muitas vezes o nível é tão baixo que é só aquele que é denso consegue falar com o denso. Por que que o senhor acha que Exu é mais querido na Umbanda? Porque nós é denso, dono. Vocês são densos, nós é denso, uai. Fato. Fato. É uma verdade. Eu vou tentar trocar em miúdos essa pergunta que ela fez para ver se é de acordo com a compreensão, com o que eu compreendi que ela quis dizer. A pergunta seria mais ou menos assim, seu Tranca. Exu vai para o céu? Exu algum dia vai se elevar tanto ao ponto de não precisar mais trabalhar na roupagem de Exu e para uma dimensão mais elevada? E olha que eu vou dizer uma coisa para o senhor. Trocar de roupagem é só fazer isso aqui. Ó. Não demora muito. Porque é que nem cebola. Estou usando uma das capas da cebola. Lá dentro é um espírito que alimenta todos os que trabalham.
é trabalhar na luz, mesmo na treva. Então, eu vou contar uma coisa para o senhor. Tem várias formas da pessoa não ir para o céu. Eu gostaria de não ir, mas eu vou contar. E não vou falar nomes de religião que servem nem nada, para não ficar mal entendido. Tem alguns tipos de espírito que ainda está pegando, né, é preso nessa terra aqui. É o espírito daquele africano que não aceitou o que foi judiado nos troncos. Os escravos que não aceitou o perdão, que não aceitou a lei da encarnação, que ainda está na vingança. Aquele índio que foi teve sua raça toda dizimada, que ele ainda está com ódio. Muitas outras gente, Exu que não aceita também ir para frente, mas eu vou falar uma coisa, todo mundo vai uhum. para frente, não tem como ir para trás. Mas esse sentimento aí, ó, do espírito denso, vai fazer ele ficar mais tempo aí. Mas uma hora vai para frente. Hoje ele trabalha numa lei, daqui uns 1000 anos, pode ser que enxergue e fale assim, acho melhor seguir a lei da evolução, porque o mundo gira, né? E o tempo urge. Quanto tempo eu vou ficar aguentando aqui? Eu sei que eu entendo o ódio da raça branca que judiou, da raça preta, da raça do índio. Mas uma hora vai ter que se entregar na lei da encarnação, que ninguém foge disso. Aí eu vou falar, esse aí então vai demorar, mas vai demorar 1000 anos para poder sair, mas sai. Vai ficar engastalhado lá, vai. Mas ainda vai. Aí vamos falar daquele religioso que está escrito na Bíblia dele lá. Não devia falar a Bíblia, não está escrito no livro santo dele. Que ele vai morrer e vai ficar no seio de adormecido no seio de Abraão. Ô, gente dorminhoca! Chega do outro lado, principalmente nessa época que teve muito desencarne, foi necessário muito espírito obreiro para ajudar os que ficaram. E até os que estavam em regeneração. Não, eu não posso seguir isso, porque meu destino é descansar no seio de Abraão. Eu tenho que ficar adormecido até a hora certa que eu vou ser chamado para arrebatamento. Mas, ô dono, não dá para trabalhar e ser arrebatado para depois? Porque esse raio dessa história de arrebatamento, vou contar para o senhor. Diz que vai levantar do pó. Quem? O pó que está no meio da terra vai levantar e vai virar gente e vai subir, não é? Uhum. Dono, é aquele que já virou tanto pó, que já virou até adubo, que a árvore já até comeu ele, que ele já virou manga. Vai, é isso mesmo? O povo crê nisso. A crença da pessoa que ela tem na terra, quando chega do outro lado, dono, muitas vezes ela quer seguir. Então, muitos querem ficar adormecidos. Vai dormir para mim lá. Mas outros vão enxergar. Mas se os outros lá estão trabalhando, por que eu não vou trabalhar? Alguns acordam, mas outros ainda está preso, porque fica informado no tarde de espírito, que é daquele jeito. Olha, dona, vocês nascem com inteligência. Você segue isso se querer. Basta observar. Às vezes o homem já se defuntou, já faz 200 anos, já virou manco, os passarinhos já comeram, já cagaram de novo. Mas ainda está achando que vai levantar do pó. Porque assim está escrito. Para o entendimento daquela época. Quando se falava assim, morreu pelo mundo todo. O mundo todo era aquele buraco lá, dono. Naquela época eles chamavam aquele lago lá, deve ter uns 7 mil metros, acho que eu. Se chama de Mar da Galileia. É um lago, mas para eles aquilo lá é o mar. O mundo conhecido deles é aquele mundo. Os nomes do que tinha naquela época foi escrito para aquela região, dono. Eles nem sabiam que o mundo ia crescer assim. Imagina saber que tem vida fora daqui. Aí morre. Porque o primeiro que chegou que falou que o sol que ficava parado, a terra que rodava, isso aí já foi para a fogueira. Ah, dono. E aquele que disse que a vida, que a terra era quadrada, falou que era redonda. É muita coisa interessante para pensar. Mas, seu Tranca, nessa colocação que o senhor fez, nessas colocações que o senhor fez até agora, é interessante de como a mente, ela é
Ela pode ser fechada, muito fechada, como aberta, porque imagino uma situação de acordar, abrir os olhos e ver toda uma situação nova e não aceitar aquilo que está vivenciando e vendo. É porque o morto fresco ainda está muito apegado às coisas da terra. Com o tempo, eu falei, nada para. Com o tempo, tudo vai enxergando. Mas ficar esperando. Tem que tomar muito comprimido para dormir, Milano, até esperar a chegada e o arrebatamento que você já virou bosta de passarinho, ainda vai virar gente de novo. Ô, dono, mas é assim que eles entendem, vai fazer o quê? As escrituras, nenhuma delas foi feita de forma literal, dona, é para poder entender. Já que eu falei de lago, vou falar de lago de novo. Tem uma história aí que fala que os homens estavam afundando dentro do barco numa noite de tempestade, o homem andou sobre as águas. Vamos parar para pensar uma coisa? Que a noite pode ser a vida, que o seu barco é a sua vida, que o mar são os seus medos, o sentimento, que o vento é a tentação. Quando um homem consegue vencer todos esses sentimentos, nem de lago precisa. Você entendeu o ensinamento? É a mesma coisa. Muitas vezes eu falo do meu jeito aqui, ó, parabolicamente, que fala, parabolicamente, como é que fala? Por parábolas. Parabolamente. Eu não sei falar, dono. Eu não sei falar, mas quem não sabe falar sabe pensar. Eu estou parabolicamente falando. Falo errado, mas penso certo, ensino certo. Porque você chama de metáfora, é isso que fala? Linguagem. Metáfora. Fala por metáfora. Esperto aquele que entende a metáfora, não a coisa a pé da letra. Porque até hoje eu nunca vi um homem com pé de espuma que não afundasse no mar. Entendi a colocação. As coisas que foram passadas e ensinadas, muita coisa ela é entendida literalmente, vamos colocar assim, ao invés de ter a percepção do que quer dizer aquela metáfora. Embora aqui eu acho que o senhor tenha sido bem direto nessas colocações. Eu estou dando exemplo, dono. Eu estou dando exemplo, sabe por quê? Porque esse mesmo povo que critica nós, que fala que nós é demônio, dono, o senhor não sabe o que é um demônio. Não faço ideia, não consigo, não consigo imaginar. O dia que souber o que é um demônio, vai parar de chamar nada de demônio. Às vezes, esses povos que mexem com. Eu não queria dar nome, porque eu sei que vocês vão sair por pesquisando, querendo fazer exercício. Que chama de Eudaimon, Cacodaimon, Isso. Daimon, vocês aí? Dono, toma cuidado com o que chama. Eu não vou dizer que nenhuma divindade vem na sua potência. Ele vai mandar um fractal para você. Assim como quase tudo que você chama de divino nessa terra é um fractal do eterno. Estou falando difícil? Não, tá certo. É um fractal do eterno. Quando vem, dependendo do que você chama, mesmo um fractal de um que seja da merda, ele pode embustiar tudo. Teve até bruxo que chamou os homens aí de, não vou falar nome não, que acabou com tudo. Aí, quando faz as oferendas das coisas, eu penso muito nas oferendas. Certas oferendas faz evoluir, certas oferendas faz descer. Segurar a sua alma aqui. E eu vou falar uma coisa. A pessoa gosta muito de fazer pacto, não é? Leva a minha alma. Dono, o que que eu vou fazer com a tua alma? Eu não. Mas os homens que levam a alma aí. Tá lá. Aqueles que vocês acreditam que levam a alma. Vai fazer o quê? Você sabe do que Exu se alimenta? O que é seu tranca? De uma coisa que vocês chamam de prana, a essência de alguma coisa. Eu me alimento de um agradecimento, eu me alimento de uma lágrima de emoção, eu me alimento quando, através de um conselho meu, alguém não faz bobagem, aí eu me alimento. Quando eu acho engraçado que para vocês é muito fácil fazer oferenda daquilo que não lhes pertence. Ah, eu vou dar um bode para ele. É porque não vai. Se perguntar pro bode se o bode quer morrer, o bode vai falar que não.
Aliás, o bode não pode falar. É, aí você pega e mata o bode, tá tudo muito bem, o bode não reclamou, não lhe pertence, você não tem muita responsabilidade nisso. E se eu falar pro senhor que se eu quiser que o senhor corte a ponta do dedinho aqui, ó. Já tem covardia de não querer oferecer. Tem raça nesse mundo que quando o marido morre, a mulher corta o dedinho pra poder representar uma dor dela. Não quero que você saia se decepando. Mas tô falando, é muito mais fácil oferecer o sangue dos outros do que o sofrimento de vocês mesmos. Aí chega lá. E ainda cobra, hein? Esses que gostam de cobrar até consulta de Exu, sendo que é o Exu que está trabalhando, não é ele. Sempre que eu falo, por que cobrar se é o Exu que está falando? Aí chega lá. Se você é um viciado, seja lá no que for, você vê, me pede alguma coisa, eu não sou milagreiro, mas eu vou tentar ajudar você no que eu puder. Influenciando as pessoas, aquele patrão que dá um trabalho. Se for do seu merecimento, eu vou dar um jeito de facilitar. Aí eu posso pedir a você uma coisa, me dá seu vício. Vou fazer um pacto aqui, me dá seu vício. Se você me der seu vício e largar desse vício, você sai ganhando e eu saio ganhando. Se você me oferecer seu vício e voltar atrás com o pacto que você mesmo fez, você vai ficar preso na densidade dessa terra, que você chama de matriz. Vai ficar aqui preso, alimentando a densidade dessa terra. E eu que vou pro inferno? Não. Eu tentei. Eu ofereci. Eu sei que não quis seguir. Então, na hora que perguntar se o Exu vai pro céu, eu vou porque eu tenho meus créditos. Foi você que roeu a corda. E você sabe que esse mundo vai acabar, né, dono? Tem tantos anos que todo mundo fala que esse mundo vai acabar. Eu, com pouca idade que eu tenho, seu Tranca, eu acredito que eu já sobrevivi a muitas predizeres do fim do mundo. Agora, quando ele acabar, quando isso realmente acontecer, eu não faço ideia de quando vai ser, de quantas gerações ainda vão ter, mas tudo que acaba é para começar algo novo. Mas quando acabar, é quando os rios vão estar poluídos, quando o mar vai estar poluído, quando vocês vão plantar e não vai mais nascer. Quando tudo vai... Vocês vão querer respirar, não vai poder. Quando a água for a coisa mais importante, que vocês vão ter preço de ouro na água. Você vai olhar para o passado e vai falar assim, como eles desperdiçaram. É quando isso aqui já não tiver mais na condição de convivência. Quando tudo entuxicar, cheirou o ar, já está entuxicando. Quando não tiver mais condição. Mesmo quando não tiver mais vida, esse plano aqui, vai ter vida. Vai ter vida daqueles que ficaram denso, preso aqui. Que vai demorar mais milênio para sair. Porque mesmo naqueles planetas que não tem mais vida física, ainda tem densidade. Tem um planeta aí do lado dos seis, que tem vida, mas não tem mais vida. Entendeu? Uhum. Não tem mais vida física, mas tem vida lá. E tem vida densa. Na mesma situação. E se chamar o espírito daquele planeta para cá, você se ferra. É a mesma coisa. Existe o espírito do planeta que é bom e o espírito que é o contrário dele. Mas não é que é bom de pensamento, é instinto, é feito um bicho. Quando você chama um espírito desse, você pode ter coisa melhor, coisa pior. Aqueles que ficar preso aqui na densidade desse plano vão estar alimentando o espírito desse negativo desse plano e vai demorar uns milênios para poder limpar e até para poder resgatar. Interessante. Algumas culturas utilizariam o termo gênio para um estudo assim. É isso mesmo. Vamos falar de gênio do planeta. É. Tem dois espíritos no planeta. Um que é mais sutil, mas mesmo assim é animalizado porque é instintivo. Se você toca fogo na floresta, de algum jeito a floresta vai se defender. Se você mata os bichos do mar, de algum jeito esse mar vai te inundar. É o espírito desse plano aqui. É o espírito daqui. Mas também tem o contrário desse espírito, que é o que é a potência mais instintiva e mais animal e que
precisa de quantidade, não qualidade. Quantidade para manter a densidade dele mesmo. A aranha, quanto mais mosquito ela puder ter na teia dela, melhor para ela, não é? Uhum. Para comer depois. Uhum. Quanto mais alma ficar presa nesse plano para poder comer depois, melhor. Entende, dono? Entendo. Então, quando eu falo, eu quero seu vício para mim. Me dá seu vício. E você, Roy, acorda, é você que vai ficar aqui e é o Exu que vai entrar no céu. Para eu deixar de ser Exu, só tirar a capa, dono. Entendo o que o senhor quer dizer. Entendo o que o senhor quer dizer. Mas para uma questão de compreensão, seu Tranca, por exemplo, qualquer cidade espiritual que existe dentro de uma zona umbralina, qualquer pessoa que veja isso já pode ver aquilo como um paraíso, como uma cidade que ali poderia ser descrita como um céu, para uma primeira visão de uma pessoa recém-desencarnada. Para a visão do senhor, como seria uma visão de céu na sua questão de, vamos dizer, satisfação pessoal? De um alcançar, vamos dizer assim. É um nível elevado de vida. Que pode ser numa que você chama de cidade espiritual, como pode ser num orbe muito maior que isso. Que você chama de transição planetária. Uhum. Uma colocação que eu gostaria que o senhor fizesse, por quê? Se o senhor ascendesse, fosse para um outro orbe, nessa dimensão ou em outra, a qualidade de vida seriam trabalhos diferentes, experiências novas, desenvolvimento, digamos assim, do seu espírito sem uma roupagem, mas seu espírito em verdade do que ele é e não sem a necessidade de uma roupagem de apresentação para o trabalho. O serviço é praticamente o primeiro. Enquanto estou aqui, que eu chamo de inferno, eu estou limpando latrina. Quando passar para um outro nível, vou estar fazendo outro serviço. Só está mudando a função. É porque algumas pessoas podem ter uma visão um pouco deturpada e dizer, pô, mas tá aqui, está trabalhando como Exu. Elevou-se, vai continuar trabalhando, vai continuar fazendo a mesma coisa. Esse trabalho a qual se refere seria algo que, como eu posso dizer, não seria visto apenas como um trabalho, mas algo como uma satisfação pessoal pelo aquilo que está fazendo? Dono, aqui eu limpo merda num outro nível, posso ser professor das experiências que eu aprendi na Terra. Não é? Com certeza. Então é isso. Com certeza. É assim que funciona. É assim que funciona. E vou falar. O umbral tem muitos níveis. O umbral é muito profundo em muitos níveis. Mesmo isso aqui que eu estou chamando de inferno, que é onde vocês habitam, tem nível muito lá embaixo que quando eles olham para isso aqui, para eles, isso aqui é paraíso. Depende da referência. Entendo o que o senhor quer dizer. Entendo o que o senhor quer dizer. Tem muitas pessoas confundem espiritualidade apenas com uma questão de distância, com uma questão de algo muito distante, e não entendem que é uma questão de vibração e densidade da matéria. Com o que o senhor falou, dá uma impressão, eu quero que o senhor me corrija se eu estiver errado, que além das questões sutis de matéria como nós conhecemos, referente à espiritualidade, também existem mais densas. Lógico que tem. Tem os... Eu vou falar uma coisa para o senhor. O senhor sabe que anjo, ele é tão sutil, mas ele é funcionário. Ele não tem emoção, ele tem função. Vocês são humanos? Eu também sou. Eu sou Exu, mas sou humano. Eu tenho minha função, mas ainda tenho minha emoção. Esse ser, eles têm umas forças. Mecanizada. Eles são feitos para aquilo, para botar ordem, e outros são para botar desordem. E às vezes um que se apresenta para você necessariamente não é ele. É como eu falei, é o Fractal. fractal dele. Agora tem outros níveis que vocês pensam que é coisa muito bela, e é coisa que não queira ver certo tipo de anjo, então. Isso aí você se borra todinho. Que eu no começo da conversa, seu Tranca, eu falei que o senhor mencionou a palavra Daimon, Kakodaimon, eu falei que eu não consigo imaginar. E eu também posso falar a mesma coisa de um anjo e de um arcanjo. Eu não consigo imaginar
numa questão de visualização pela mente humana ou de potência energética espiritual, algo semelhante a isso. Não tenho embasamento para fazer um comparativo, então eu não saberia dizer. Eu vejo pessoas falarem de anjos, arcanjos, daimons, de uma forma tão simplificada, mas sem mensuração, sem capacidade de mensurar a real potência que se é. Muitas vezes se apresenta sob a forma humana, porque foi plantado na cabeça dos seis que é, ele é uma cruza com avestruz, né, dono? Ele tem as asas de avestruz e tem corpo de gente. Porque a primeira vez que você deve ter visto um ser desse, pode ter sido até um ser que não era anjo, mas que podia ser um ser viajante das dimensões, porque ele tem um campo de energia em volta. Quantas pessoas não vê o Exu morcego, que é denso, um campo de força em volta dele, pensa que é asa? Verdade. Verdade, faz sentido. É mais fácil botar uma cruza de passarinho com o ser humano. Vocês são muito engraçados. É, talvez um dia eu tenha pensado desse jeito, mas mesmo na minha evolução, um dia vocês vão aprender a pensar também. Uhum. Eu tenho uma esperança muito grande que as nossas conversas ela abrem mentes para perceber que muitas das vezes aquilo que se apresenta pode não ser real e aquilo que se apresenta muitas das vezes pode não ser apenas o que é realmente, o que é achado por nós, mas pode ser algo totalmente diferente. A questão do entendimento, não somente por uma lógica, mas também por uma emoção, pode ajudar na definição do que entendemos como bem e como mal. Eu acho muito engraçado que vocês misturam bicho e fala que se... Depende da tua intenção. Cata o bicho, bota pé de bode, rabo nele e fala que é o demônio. Mas você cata seus anjos, bota as asas de galinhão atrás dele, aí é Deus. E misturou o bicho do mesmo jeito. É verdade. É verdade. Uma forma ou de outra, tudo representa algo como se fosse uma quimera, além da capacidade humana para decretar o que é divinizado e o que é demonizado. Interessante. Acho que eu tô falando umas conversas... Tá faltando é pinga. Mas eu tô falando umas conversas muito, muito complexas. Não é todo mundo que entende, dono. Não. Mas essa é mais por expressão da verdade. Não, seu Tranca. Foi muito claro, foi muito bem claro e muito bem dito tudo até agora. Até mesmo a expressão do que seria céu por uma questão de elevação e autossatisfação ficou, acho que, muito bem entendida. Essa história de céu e inferno, vou falar uma coisa pro senhor. Quando o senhor não tiver, quando tiver um pouco de consciência a mais no seu desencarne, não vai precisar de ninguém te julgar vivos e mortos. Você mesmo vai se julgar e vai saber o que fazer. Vai ter um amparo de alguém do teu lado que vai ver que é eu. Eu vou ser o seu acusador, se necessário. Esse aqui fez isso, isso e aquilo. Mas eu ganhei meu crédito, ele não mudou porque não quis. Quem sabe lá na frente não te ajuda a se julgar para tomar a sua decisão do que fazer na sua caminhada dentro da verdade, que é o Espírito. Verdade. Seu Tranca, antes de a gente finalizar, eu queria que o senhor me desse uma opinião quanto a uma questão. Vamos voltar um pouquinho sobre o pacto. Eu sou um eu limitado. Eu sou um eu limitado a essa minha realidade. Eu sou um espírito que está dormente quanto às outras vivências que eu já tive. Então eu não teria capacidade de decisão numa totalidade sobre um pacto que não seja tempo de serviço enquanto eu estiver nessa consciência. Mas a falta de consciência faz a pessoa mandar entregar até o filho. Te dou a alma do meu marido, te dou a alma do meu filho, te dou isso, te dou aquilo, porque é a falta de consciência. E se você passa para pensar, e aí eu vou falar até, eu não ia falar, mas tá do Dani, que não é nem... Tem uns que são mais bons, outros que são mais ruins, outros que não são nenhum nem outro, que são mais neutros. Para um neutro aí, você acha que tem que entregar um filho? Mas, às vezes, uma vela de 7 dias e um selo devidamente direcionado para o crescimento da egrégora dele é o alimento que ele precisa para a existência dele. De fato. De fato. Porque, exemplo, eu faço um pacto com o senhor agora. Esse pacto ele vai perdurar, acredito que seja por tempo de serviço após o meu desencarne, e depois desse tempo de serviço, do pacto concluído, eu sigo o meu caminho,
e o pacto já foi concluído. Tomamos rotas diferentes de vida. Porém, isso é uma questão. Se durante o processo no qual eu estou prestando serviço ao Senhor, eu retomo, sabe-se lá por quê, um pouco mais da minha consciência, do meu eu na totalidade, isso pode ser desfeito de forma amigável? Oh, foi você que pediu, não fui eu. Se amanhã você volta, não, vira de cabeça de sua forma de pensamento e volta atrás de tudo que você fez, o que está feito, está feito. Uhum. O que você comprou, não é por mim, é por você. Eu já ganhei a minha cota. E minha cota é minha evolução. É uma questão de causa e consequência. Uhum. Causa e consequência. E por que, que eu estou perguntando isso? Porque existem pessoas, seu Tranca, que em determinado momento da vida, porventura fizeram um pacto, entraram em alguma questão que se arrependeram. E viram que é negativo e para positivo e querem fazer um corte disso. E muitas das vezes esses pactos aconteceram até de uma forma onde ela estava sem a consciência do que estava acontecendo. Ah, mas será que é tão burra assim? Será que é tão burra assim? O desespero faz vender o filho, faz vender a alma. Quando a oferenda é absurda, o que você está dando como oferenda não é nem aceito. Uhum. O que eu vou fazer com a tua alma, Dô? Oferece tua alma falando, o que eu vou fazer com essa bosta se já tem a minha? Eu entendo, mas é que muitas das vezes, seu Tranca, muitas das vezes tem pessoas que o médium pode ter passado na frente, ter amarrado essa pessoa pela consciência, independente de ter uma entidade ali que aceitou ou não. O próprio se amarrou. Tem certas oferendas, Dô. Eu não devia falar desses olhos. Tem muitas oferendas que você pode. Tem que fazer oferenda de esperma, já ouviu falar disso? Em alguns tipos de magia, principalmente magia sexual, eu já ouvi casos assim. Então fique sabendo que às vezes você pode estar fazendo funhanhando lá com a mulher, ou homem com a mulher, ou você pode. Aquela funhanhação ali pode estar rezada, viu, dono? E aquele prazer ali, ó, é o seu pagamento. E você pode estar ficando preso a ele. E eu vou falar uma coisa. Teve muita gente que se fez de santo que já fez coisa errada. Uhum. Usando justamente essa magia. Sim, sim. Magia sexual, como qualquer outra magia, ela tem a sua função, se bem aplicada, de uma forma grandiosa, que é a maior expressão de energia que o ser humano pode vir a gerar, o orgasmo. Mas ela é sempre consensual. Sim. É você que vai atrás. A pessoa sabe quando está mexendo com coisa certa, quando está errada. Não é possível que a pessoa seja tão burra. E eu não quero uma alma de uma pessoa burra. Eu vou fazer com a alma de um burro. Eu vou amarrar o jegue. A alma de pessoa burra fica presa, densificando cada mais essa terra. Ela amarra ela mesmo. Uhum. Às vezes, uma questão de manipulação devido à carência, falta de informação por não ter tido contato, pode gerar essa falta de informação que gera essa burrice, seu Tranca. Então, é por isso que eu acho que é importante essas nossas conversas para trazer esse tipo de informação. Hoje foi muito bom. O máximo que vai acontecer é essa alma de burro, por causa da burrice que fez, ficar estacionária. Mas nada é eterno. Vai passar Milano, ela vai para frente. Aí a gente se encontra. Aí vocês vão falar, quem puxou vai para lá, vai para o céu. Já vou estar te esperando lá. Tocando a arpinha, essa ainda se arrastando lá embaixo. sim. Bom, dono, acho que eu já falei minhas coisas, já deu o suficiente para o povo pensar um pouco, né, dono? Tá ótimo, seu Tranca. Muito obrigado. Então, sabe minhas correntes, sabe meus cadeados, sabe minhas portas, minhas trancas, minhas porteiras. Ah, seu Tranca.